Olá, seja bem-vindo, bem-vinda. Vamos ver os resultados da Eucatex, Indústria e Comércio, referentes a 31/12/2023, 4T23. Vamos ver aí a performance da empresa. Começando aqui pela base anual, comparando o 4T23 contra o 4T22, depois a base trimestral, 4T23 contra o 3T23, depois os 12 meses, alguns indicadores, DRE resumida e outros detalhes. Vamos lá. Do 4T22 para o 4T23, a receita subiu 3,7%, de 639 mil para 663 mil, um ganho de 23.955. Resultado bruto subiu 3,7%, o lucro operacional cresceu 20,1% e o lucro do período subiu 179,7%, de 81.985 para 229.343. Margem bruta recuou 0,03 ponto percentual, de 33,45% para 33,42%. Margem operacional subiu 2,25 pp e a margem líquida cresceu 21,76 pp, de 12,83% para 34,59%. Então, aqui do 4T22 para o 4T23, apesar do ganho da receita aí não ter sido tão expressivo, apenas 3,7%, o lucro saltou aqui, né? Devido aí a um melhor resultado financeiro líquido e créditos aí também de imposto de renda e contribuição social. Então, não necessariamente aí um grande avanço operacional. Porém, números bons aí. Do 3T23 para o 4T23, observamos que a receita caiu 3,2%, de 684.713 para 663.000, uma queda de 21.662. Resultado bruto caiu 3,5%, resultado operacional subiu 22,8% e o lucro do período subiu 278,8%, de 60.541 para 229.343. Novamente aqui o 4T23 sendo beneficiado por um resultado financeiro positivo aí melhor e também aí créditos de imposto de renda e contribuição social. A margem bruta recuou 0,12 pp, de 33,54% para 33,42%. Margem operacional subiu 3,48 pp e a margem líquida subiu 25,75 pp, de 8,84% para 34,59%. Então aqui temos de positivo aqui o lucro que cresceu, né? Parte operacional também aqui, porém, novamente, né, esse lucro aqui maior está vindo aí de atividades não operacionais, né, um resultado financeiro aí melhor, positivo e créditos, imposto de renda e contribuição social. Então aqui não foi muito bom, ok? Porque tivemos aí queda de receita, a margem bruta aqui também reduziu sempre o link era de margem aqui do 4T22 para o 4T23 também aqui queda na margem bruta, apesar da margem bruta boa, né? Não está tão elevada aí, tão excelente, porém uma margem boa, porém sempre olho nas quedas aí, né? Então aqui a base trimestral ela foi mais aí puxado por negativo, ok? Apesar de um lucro maior aqui. Vamos ver aqui então os 12 meses, 2022 para 2023, a receita subiu 6,6%, de 2.510.000 para 2.677.000, um ganho de 166.937. Lucro bruto subiu 8,5%, lucro operacional caiu 9,4% e o lucro do período subiu 64%, de 257.503 para 422.208, um ganho de 164.705. Margem bruta subiu 0,55 pp, de 32,26% para 32,81%. Margem operacional recuou 2,31 pp e a margem líquida subiu 5,51 pp, de 10,26% para 15,77%. Vamos ver detalhes na DRE resumida. Vamos ver aqui alguns indicadores então. Lucro por ação, últimos 12 meses, R$ 4,56, valor da ação utilizado para os cálculos, R$ 16,40, EOK4. E o PL, últimos 12 meses, bem baixinho aqui, 3,6, PL ok, muito bom o PL aqui. PSR está baixo aqui, 0,57, um PSR bom também. E a ação está com desconto de 36,9%. Estamos pagando R$ 16,40 por uma ação que vale R$ 25,99, de acordo com o valor patrimonial por ação, ok? Então, BBP aqui, ó, 0,63, abaixo de 1, indica desconto no valor da ação. Retorno sobre o patrimônio líquido, 17,5%, um retorno bom aí acima de 15%.
Patrimônio líquido 3T23 para o 4T23, variação de 201.679. Capital social realizado, não teve alteração. 3T23 para o 4T23. Número de ações permanece o mesmo. Valor de mercado 1.518.000, com dividendos de 5,6% últimos 12 meses. E o resultado financeiro líquido aí foi positivo no trimestre, 26.735. A alavancagem está ok aqui, 1,1, considerando dívida líquida de 586.505 com EBITDA ajustado últimos 12 meses de 548.100. Então a alavancagem ok aqui. E pelo patrimônio líquido também está ok, 24,4%, sendo dívida líquida de 586.505 com um patrimônio líquido de 2.407.000. Tudo certo por aqui. Vamos ver aqui então a DRE resumida 2022 para 2023. A receita subiu 6,6% e os custos aumentaram 5,8%, de menos 1.700.000 para menos 1.799.000, um aumento de menos 98.387. Com isso, o lucro bruto subiu 8,5%, de 809.909 para 878.460, um ganho de 68.550. Despesas, vendas gerais administrativas subiram 17,2%. O saldo aqui e outras despesas, receitas operacionais, no caso despesas aqui, subiram 385,1%. E o resultado operacional caiu 9,4%. Aqui, então, aqui é um ponto negativo. Ó. Passamos aqui de 386.779 para 350.530, uma queda de 36.249 com o aumento aí das despesas, ok? Então aqui é um ponto negativo que obviamente não favorece as ações, né? E a base trimestral também não foi muito boa. Resultado financeiro líquido, despesas financeiras, elas reduziram 61,1%, de menos 64.497 para menos 25.000. Uma melhora de 39.409, aí é o queda, né? Redução das despesas financeiras. Com isso, o resultado antes dos tributos sobre o lucro subiu 1% aqui, passou de 322.282 para 325.442, um ganho de 3.159, uma melhora aí, né, em função do resultado financeiro líquido aqui menos negativo, então foi beneficiado aí. Com o imposto de renda aqui, contribuição social 2022, menos 64.791, 2023, créditos de 96.771, variação de 161.562, fechou aqui 2022 com operações continuadas de 257.491 e 2023, 422.213, sendo bem beneficiado aqui pelo imposto de renda contribuição social, ok? Variação de 164.721, adicionando operações descontinuadas, fechou 2022 com lucro de 257.503 para 422.218 2023, um ganho de 164.715 ou 64% a mais. E aqui atribuído aos sócios de 257.503 para 422.208, um ganho de 164.705 ou 64% a mais. Então aqui, apesar do ganho aqui maior no lucro, né, vemos que a parte aqui operacional foi prejudicada, caiu 9,4% e conseguiu melhorar aqui o resultado antes dos tributos sobre o lucro em função de um melhor resultado financeiro líquido, ok? Muito importante ver este detalhe aqui. Vamos ver a variação do valor das ações, então. Elas começaram aqui 2024, Elka 3, valendo R$16,50, com base na cotação R$16,81, um ganho de R$0,31 ou 1,9% a mais. Um ano antes elas valiam R$9,50, com base na cotação R$16,81, um ganho de R$7,31 ou 76,9% a mais. Elas começaram 2023 valendo R$12,20, fecharam o ano valendo R$16,25, um ganho de R$4,05 ou 33,2% a mais. Elka 4 começaram aqui 2024 valendo R$15,90, com base na cotação R$16,40, um ganho de R$0,50 ou 3,1% a mais. Um ano antes elas valiam R$9,01, com base na cotação R$16,40, um ganho de R$7,39 ou 82% a mais. Elas começaram 2023 valendo R$8,46, fecharam o ano valendo R$15,89, um ganho de R$7,43 ou 87,8% a mais. Então,
elas acumulam alta aqui de 76,9% e 82% de um ano para cá, ok? Observando aqui, a receita subiu 6,6%, lucro bruto cresceu 8,5%, lucro operacional caiu 9,4%, resultado antes dos tributos sobre o lucro, acho muito importante este número aqui, subiu 1% e o lucro aqui 64%, ok? Então, observando aí os efeitos, né, do aumento no lucro. Vamos ver o gráfico então, vamos lá para o comecinho de 2023, dia 2 de janeiro, R$8,46, é o K4, e aí saltou aqui no começo do ano uma sombra ali, né, bem alta, e aí passou a corrigir, aqui a partir do mês 4, o mercado antecipando a queda da Selic, ela foi subindo, né, então vem se mantendo aqui nestes níveis aqui, atingindo máximas aqui, R$18,17, e aí vem caindo aí, corrigindo, né, então observando que de 2019, 2020 para cá, ela acumula uma alta aí bastante expressiva, hein? Vamos ver mais alguns números aqui então. Do 4T22 para 1T23, a receita subiu 6,2%, de 639 mil para 678.566. E o lucro caiu 6,3%, de 81.985 para 76.860. Margem de 12,8% para 11,3%, sempre olho nas margens. Aqui no 2T23, a receita caiu 4% para 651.254 e o lucro caiu 27,8% para 55.464, margem 8,5%. E aqui para o 3T23, a receita subiu 5,1% para 684.713 e o lucro subiu 9,2% para 60.541. E aqui já observamos 3T23 para o 4T23. Olha aqui na curvinha que a receita vem fazendo, apesar do lucro aí, hein? Vamos ver aqui semestres então. Do 1S2023 para 2S2023, a receita subiu 1,3%, de 1.329.000 para 1.347.000. E o lucro subiu 119,1%, de 132.324 para 289.884. Margem aqui 10% para 21,5%. E observamos aí alguns fatores que fizeram ter um lucro maior aí, né, no 4T23 especificamente. Do 2S2022 para 2S2023, a receita passou de 1.311.000 para 1.347.000 e o lucro subiu de 127.000 para 289.884. Do 1S2022 para 1S2023, a receita passou de 1.198.000 para 1.329.000 e o lucro de 130.471 para 132.324. Vamos ver aqui os anos 2021 e 2022. De 2021 para 2022, a receita passou de 2.449.000 para 2.510.000, ganho de 2,5%, porém o lucro caiu 39,8%, de 427.971 para 257.503. Margem aqui de 17,5% para 10,3%. E aqui já observamos 2022 para 2023, ok? Números bons, a empresa realmente aí vem crescendo, trazendo bons resultados, porém, né, olha aqui, né, o resultado antes dos tributos subiu apenas 1%, ok? E as ações acumulam aqui uma alta bastante expressiva, né, de um ano para cá, então está trazendo aí bons resultados, porém, olha aí, né, de onde é que o lucro vem, observamos aqui Imposto de Renda Contribuição Social 2022-2023, uma melhora aí, né, no resultado financeiro líquido, excelente, porém, olho em todos os detalhes, né, e aqui a base trimestral não foi muito interessante, hein? Bom, é isso que eu tenho para dizer em relação ao Catex. Muito obrigado por sua atenção. Desejo muita boa sorte para você, sucesso para todos e até a próxima.